real mesmo. Por isso que aparece Jezabel nessa coisa. Ela só cria asa por quê? Porque o bananão tá lá. O banana automaticamente gera uma mulher para lá. Tem que ter autoridade, Gabriel. E mostrar a autoridade dentro da sua casa. De pai, de satanás. Falou, tá falando, sua palavra. Quer ver que tem autoridade? Não vem aí na rua, tá noite. Aí tem uma plaquinha dizendo assim, mas sempre que não anda de eu não falo de Diana dormir, não. De eu escutar ela. É mesmo. Se quiser fazer alguma brincadeira, eu tenho. Vocês não estão pegando provas. Agora a gente já tomou todos os dias. Ela está sendo diferente, tá indo. Mas a plaquinha está falando, aqui é 80, cara. Meu bezerra, só que a plaquinha não tem autoridade. Festa de Natal. Mas alguns lugares já colocar no radar. E o radar diz aqui é 50. Silêncio. Eu quero ver tu tira onda com a plaquinha. Comigo tu não tira onda não, velho. Eu não quero mais homem, é plaquinha. Os efeitos, Não pode ser. Eu faço um computador não. Seu lugar, Aquele energia fazer um aparelho eletrônico funcionar. no sentido literal da palavra, aquele ama continuamente. Essa coisa é toda. Jogador, atleta de alcova. Ainda bem que a gente não ficou no lugar de Cícero. Ele acha que todo mundo que trabalhava aqui era muito protegido. Principalmente. Porque a gente trabalha com tanta coisa pesada que ele acha que quem trabalha aqui é muito protegido. Eu falei assim, então eu me considero muito protegida. você trabalha com carro. Faz 5 anos. Ela sabe que é mentira, ela sabe. Mas quem sabe ela vai lá e vai dizer, olha, Em janeiro, acho que tem 5 anos que eu namorei. Eu entrei em janeiro de 2010. Eu entrei em janeiro de 2010. Em janeiro de 2015, 5 anos. aquele homem vai sentar, vai falar, para, eu sou todo ouvido de óleo. Comunicação feminina é algo visual. Ela quer que eu pra que eu não sei, eu sou mulher, eu não Porque pelo menos deu um gás novo, né? Começou a equipe, você pode pensar, saber o que vai dar. Também 2 anos, né? Passou assim. na hora de dormir, ela fala com a gente assim, vamos conversar. Você fala a palavra e ela fala no Ainda bem que você deu essa pausa, assim, de paciente, tal, pensando em outras coisas. Eu demorei para chamar essa série, eu não foi chamando. Eu tirei minha operação em janeiro, já passaram um ano e meio quase. não é verdade. A dor de cabeça no corpo todo, Sabe quando você vinha no pique enlouquecido? E aí depois dá uma... Quando você voltou... ela tá legal de novo, graças a Deus, Uma coisa mudou. Mas com o tempo eu fui aprendendo a diminuir muitas coisas. Quando eu comecei a trabalhar também era muito pilhada, muito transportada, trabalho, não sei o que. Eu conto que eu fui aprendendo a administrar a ansiedade, a urgência dos pacientes. Eu conto no começo de semana, no começo eu comecei a trabalhar, eu tinha banheiro, muito segura, nossa. Sabe quando eu ia legal? Minha fantasia, eu chegava no carro, sabe aqueles caminhões direto?
de mim e eu tava só ferrada. Essa era a minha fantasia. Eu ficava muito insegura, né? Eu tinha muita insegurança de falar com os pacientes, muita insegurança de saber o que você está fazendo é certo ou errado. Nossa, acho que eu demorei quase 2 anos, viu? Quase 2 anos nisso. Depois que eu fui aprendendo, depois que eu fui aprendendo, eu tinha mais segurança, assim, pra falar com os pacientes, pra trabalhar com os pacientes. Isso é importante, né? Porque bem ou mal eu acho que vai passando isso, né? Pra entender a dinâmica. Agora eu me sinto mais segura pra lidar com os pacientes. Bom dia. Antes não. Tudo bem? Como você está? Tô acordando ainda. Ah, é? Essa manhã de fevereiro de 2021.